Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu estou aqui na minha mãe aqui. Vou mostrar aqui os cavalinhos aqui, ó. Do sítio aqui. O Dozinho tá aqui, ó. Fala bom dia aí, pai. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Aqui os cavalinhos do sítio. Olha os cavalinhos aqui, que gracinha. Olha só que graça eles. Esse é pequenininho, né, pai? Esse é um potrinho? Bem pequenininho ele. Essa aí é a mãe dele, pai? Não, é irmão. Ah, tá. E tem mais, né, pai? Tem mais que tá andando por aí, pessoal. Você deu cana pra eles hoje, pai? Ah, é que o pasto tava bem ruim, né? Agora o pasto tá brotando, como é que tá os pastos? Aí meu pai corta a cana ali, joga a cana pra eles, trata deles aqui. Olha só que gracinha. É macho, né, pai? Os dois é macho. Que gracinha. Esse é bonito, esse manchado aí, hein, pai? Olha só que gracinha ele. Esse manchado é lindo esse aí, olha. Eles são novinhos eles. Né, cavalo, velho? Né? E o pasto agora tem um pastinho pra eles comer, ó. A grama tá boa, né, pai? Que choveu muito ontem, pessoal. Muito mesmo. Tem melancia aí, pai? Olha os cavalinhos aqui. Oi! Ele falou, quem que é essa mulher, será? Estão comendo um capinzinho. Tá por aí a mãe deles, por aí andando. Esse é o novinho. Tem uns capinzinhos agora, o pasto tá ficando bom, hein? Né, pai? O pasto tá bom agora, hein? Um pezinho de melancia, né, pai? É bonito. Que gracinha. É. Parece que a melancia é boa, né? Aqui, ó. Olha só como é que tá, pessoal. Olha aqui. Aqui, ó. Ela nasce... Ah, as pequenininhas. Tem uma pequenininha. É só. É que um dia tá grande, ó. É, verdade. Ah. Cheio de flor, né, pai? Cheio de flor. Aqui as florzinhas aqui, ó. Então, cheio de flor. Cheio de florzinha. Olha que gracinha essa. Pequenininha essa. Olha aqui que gracinha. Que benção, né, pai? Escondidinha aqui, olha só. Que gracinha. Ali, outra ali, pai. Na frente ali, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Você precisa pisar em cima. Pisar em cima dela aí, ó. Ah, é. Olha lá, outra lá. Quatro melancinhas. Pai, olha só. Vai dar para os cavalos pisar em cima, né, pai? Uhum. Tá bonito aqui, né, pai? Cheio de florzinha. Vai dar muita melancia. Uhum. Olha só. Tá verde, tudo verde, né, pai? Tudo verdinho. Verdinho. Uhum. Uma benção. Uma benção. Chuva, né? Quando chove assim. Olha lá as flores, que bonita. É, aquelas flores são as flores nativas, né, pai? Uhum. Elas abrem mais à tarde, na noite. À tarde, à noite. Interessante as flores. Os passarinhos. Tem umas araras naquela árvore seca lá em cima. Olha os passarinhos. Choveu, tudo feliz. Até os passarinhos ficam felizes. E essa planta aqui que é engraçada, né, pai? Eu não sei que planta que é essa. Olha lá, ela dá assim um... Agora dessa ela fecha, né? É, interessante, né? Aí depois ela dá essa... Não sei o nome dela. Dá tipo uma frutinha ali, ó. Aí ela seca, cria um monte de sementinha. Esparrão, por isso que deixa jeito assim, ó. Ele tem uma flor no chão ali, ó. É branca, é linda. Agora tá ficando bonito os pastos. Tudo verde. Lindo, lindo, lindo. As árvores, né, pai? Olha aqui, ó, a rua, como é que tá agora. Passou aquela água todinha aqui ontem. Olha só. Agora tá assim, tá seco. Olha as arvinhas, mas tá linda. E as arvinhas tão bonitas. Chove assim, né? Fica tão bonitas as plantas. É
Até as plantas gostam da chuva. Que coisa linda. Olha como é que tá bonito. Maravilhosa. Olha ali, linda aquela flor. Que linda essa florzinha. Ah, o galizé, seu galizézinho, pai? Que grossinha. Aqui a pequenininha, ele mostra ela. Aqui a pequenininha. E essa bichinha bota, uma gracinha ela. A minha mãe tá trabalhando, daqui a pouco ela chega. Ah, a galinha, que gracinha. Olha que linda as flores aqui. Que orquídea, né? Soltou flor. Olha que maravilhosa. Linda, linda, linda. Olha que linda as flores. Quatro florzinhas. Que maravilha. Olha essa planta da minha mãe, que linda. Dei a muda pra ela, ó. Que maravilhosa essa planta. Subindo ali na árvore, ó. As folhas. Que folhas lindas, ó. Maravilhosa. Olha aqui onde tá as folhas aqui de cima, ó. Olha o tamanho. Que coisa linda. Olha que flor linda, amarelinha. Linda, linda, linda essa flor. Minha mãe tem várias cores aqui dela. Olha aqui essa aqui, que linda. Essa aqui é outra cor, ó. Olha essa aqui, que linda, maravilhosa. Esse tempo de chuva, né? Olha. Que linda. Essa aqui tava feinha aqui, na minha mãe. Agora tá bonita. Tá linda as plantinhas dela. Olha essa outra aqui, que maravilha. Linda, linda, lindas. A chuva é uma vitamina, né, para as plantas. Ué? Que maravilhosa que tá as plantas da minha mãe. Até deu flor ali, ó. Tem uma florzinha. Que coisa linda. Olha só as flores dela. Esse dela aqui é do pequenininho, em casa tem o do grande, né? Esse aqui é do pequeno que ela tem aqui. Linda essa planta. Olha só que maravilha. Olha esse outro aqui dela. Que tá lindo aqui. Maravilhoso, ó. Esse tá cheio. Esse vaso tá grande, hein? Muito lindo. Olha. Pé de pitaia. Tá linda a pitaia dela. Fez um cantinho aqui, ó. Colocou as plantinhas dela. Ai, que linda. Tapete rainha dela dando flor também, ó. Que linda. Olha esse outro aqui. Maravilhoso. Olha o tamanho. Lindo, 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 lindo esse. Olha ali aquele pepino ali. É pepino japonês. Olha aqui só que gracinha. Minha mãe tem aqui, tá no pé de pinha aqui. Ele sobe. Fazer conserva. Não sei se vocês conhecem aí, pessoal. Nossa, é uma delícia fazer conserva. Pequenininho. Muito gostoso. Aí, lá em cima lá que tem, ó. Você ferventa ele, coloca no vinagre, na conserva, com cebola, mas fica uma delícia. Olha lá pra vocês verem. Ele sobe assim, tem três ali. Pepino. Olha o tamanho das mangas, que bonita que tá. Maravilhosas as mangas, hein?
As mangas estão lindas. Olha o tamanho. Olha ali, tá ralando, pegando o chão aqui, ó. Bem pertinho do chão. Olha tanto. Os galhos não aguentam, o peso é muito grande. Ó, pegando o chão. Que maravilhoso. Vamos ter muita manga pra chupar aqui. Os abacates também aqui, ó, tá, ó. Maravilhoso. Os galhos estão enormes. Meu pai já pegou 6 abacate. Levei pra mim. Nossa, maravilhoso o abacate aqui. Que abacate gostoso. Cheio. Lá em cima. Tá carregado o pé. Muito abacate. Maravilhoso. Olha o tamanho. Que abacate lindo. Gostoso esse abacate daqui. Meu Deus, que lindo. Olha aqui, pessoal, que flor linda da minha mãe. Ó, soltou vários cachos. Que maravilhosa. Que linda. Como é que chama essa flor, mãe? Ela chegou, minha mãe, aqui, eu mostrar ela. Olha que linda essa flor. Como é que ela chama, mãe? Hortência. Minha mãe chegou, pessoal. Hortência. Que linda, maravilhosa, mãe. Que planta linda, né, linda, linda. Ela dura, hein? Mãe, comenta o pessoal aqui, mãe. Bom dia, pessoal. Tudo bom com vocês? Espero que tudo bem, que com nós, graças a Deus, tá tudo bem. Ela tá trabalhando, chegou agora. Chegar do serviço agora, horário de almoço. Aí volto 2 horas. Olha só, mãe, que maravilhosa, né, mãe? Linda. Mãe, que... linda demais, mãe. Aí que benção. Então, se põe a bombril no pé dela, ela fica azul. É, mãe? Vai mudando de cor. Que linda, mãe. Não sabia, não. Olha essa outra aqui. Mãe, que planta que é essa, mãe? Ai, que linda, mãe. Mãe, essa aqui? Enorme. Que planta é essa, filha? Peguei uma muda ali do outro lado. É, que linda, cheia de botão, mãe. Olha só que maravilhosa, pessoal. E a cor dela é linda, eu acho linda essa cor. Que linda, cheia de botões, mãe, olha. Que tamanho, mas é uma, tipo uma árvore a planta, grande. A deserto mesmo, só deu uma flor. Já acabou. Já acabou. O negócio das outras que dá bastante que vai ser, parece margarida. Que planta que é essa, mãe? Margarida? Eu peguei ali. Ai, que linda. Dando florzinha branca. Não, tá soltando. Olha o pepino aqui, pessoal. É de conserva, mãe? É, de conserva. E ele não cresce mais, né, mãe? Não, esse tamanhozinho. Você pega ele, ferventa ele. E depois você põe num vidro com vinagre. E sal, alho. Põe com cenoura também. É, mãe? É, ela vai comer, você vai pegando e vai comendo. É gostoso. Aprendi a fazer com a minha mãe aqui, né, mãe? É gostoso. Eu gosto desse pepino. É maravilhoso. É. Muito bom. Você viu Ah, eu mostrei aí, mãe, já essa samambaia sua. Ela pensa que tá velha, é novinha. Brotou, é linda, né, mãe? Vermelhado, né? E essa flor amarela aí, mãe, igual aquele outro lá, mãe? Aqui, mãe? É diferente, amarela. Só que essa aqui é outra coisa, né, Cláudia? É, que linda. Olha os botões, só que um botão soltou. Verdade. Aquela é diferente até a folha, né? A folha Sim. dela é mais grande. Verdade. Linda, né, mãe? Tá muito linda suas plantas, mãe. Linda, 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 linda. Elas gostou de vir pra Gostou, cá, né, mãe? Ela... Maravilhosas estão. Maravilhosa, maravilhosa. Verdade. Então tá, pessoal, foi o nosso vídeo de hoje, né? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreva no canal, compartilhe seus amigos, vizinhos, parente, colega. Ativa o sininho para não perder a notificação. E ficam todos na paz. Fala tchau aí, mãe. Tchau, pessoal. As mangas, que linda. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva, deixa seu like, compartilhe. Que Deus abençoe a vida de cada um. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo, pessoal. Fica na paz. Um dia tá madura. As mangas, que linda, né, mãe? Estão querendo madurar. Tem maravilhosa. Muita manga. Manga e abacate aqui em casa. É. Tomar porra. Esse ano deu com fartura. Manga e abacate.